Ei, mostra meu filho Ícaro. Cadê? Deixa eu ver. Ah, tá aí o filhote dele, Ícaro. Valeu, Ícaro. Rapaz, que legal, cara. Vamos usar mais zap. Vamos zapear com o nosso programa. Vamos zapear, deixa eu ver aí. De olho no programa. De olho no programa. Olha, eu tô vendo ali um alô pra Cachoeira Grande, ó. Ó, isso é outro. Eu tô vendo ali, ó. Já vi aqui no zap. Um alô para Cachoeira Grande. Olha, zap de Cachoeira Grande. Tá bem aí, ó. Ora, não, rapaz. É muito aí, ó. Demais, olha aí, ó. Ave Maria, não para zap zap. Ei, deixa eu ver aqui, manda mais zap pra gente. 999-71-1249. Olha, enquanto não chegam os nossos zaps do interior como um todo, que eu quero esperar. Pastos Bons, Caxias, Coroatá, Pedreira, Trizidela, Vargem Grande, Pirapemas. Rapaz, eu quero um zap de Porto Franco. Eu quero esperar um zap agora aqui de Porto Franco, lá perto de Imperatriz. Quer ver como vai chegar? Quer ver? Aguarde aí. Olha, eu tenho que mostrar para vocês aqui, a nossa pizzaria express do Anjo da Guarda, que está realmente cada vez mais avançando naquela área que tem mais de 200 mil pessoas naquele eixo Itaquibacanga, não é não? Joga no ar, confira na TV, veja aí como agora para você ver, vamos lá. Express Galeteria e Churrascaria. Pratos econômicos com arroz, feijão e adicionais. Refeições, porções, churrascos de picanha, maminha, filé, alcatra e toscana. À noite, venha deliciar as melhores pizzas a partir de R$22. Baratíssima todos os dias. Macarronadas em dois tamanhos, tradicional e com bacon. Hambúrguer variados com carnes caseiras. Pizzaria, Churrascaria e Galeteria Express. Em frente à Praça do Anjo da Guarda. Telefone 3228-5086. Que legal, que legal. Cadê o nosso amigo Paulo Pirata, nosso conterrâneo de Pedreira, né? O nosso artista Paulo Pirata sempre realiza shows maravilhosos, né? Ele tem um recado aí da nossa terra do poeta João do Vale. Vamos conferir, gente, que recado aí, vamos lá. Zé Cirilo, meu irmão, eu quero te contar um babado. Dia 5 de setembro, eu vou estar no Teatro Arthur Azevedo, mais uma vez, em gratidão a Deus pela a oportunidade de vida que ele me deu. E estarão no palco comigo Dr. João Bentivi, Elisa Lago, Lúcia Helena, Isis Arruda, Éfica Leite e a cantora clássica Lúcia Alvino. O pré-show é da Elisa Lago. Agora saca só, o preço seria R$50, mas todo mundo paga meia, R$25. Tu vai perder? Eu vou te aguardar lá, hein? Muito obrigado, Zé Cirilo. Glória, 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 aleluia, glória, glória, aleluia, glória, glória, aleluia. Esses shows são só de artistas da terra lá de Pedreiras, Elisa Lago, João Bentivi, são artistas, João Bentivi é médico, né? Ele canta e toca por esporte, né? Não, ó. A Elisa Lago, só gente da nossa terra. Isso aí são shows, show realizado para que a saúde do nosso querido Paulo Pirata continue fluindo a saúde dele, que ele teve realmente um estado de saúde muito ruim. Coisa da terra, coisa nossa do Maranhão. Isso é que é importante, tá? Olha, amanhã o Yacht Club estará com as suas portas abertas a partir das 20h30. Você pode se deslocar. Para e leve seu papai, é bom você levar seu papai, né não? Para o papai dançar uma sofrência com o Diogo Rezende, dançar uma música de embalo com meu amigo Macarrão da banda Tagarela e, quem sabe, dançar um swing com o Edson Andrade, né? Coisa da terra, coisa nossa de clube, que homenageia os papais. Leve sua família, leve o papai, vai ser legal demais. O IAT é o único clube sobrevivente dessa cidade que reúne uma feca de mãe e de pai, só. Encontro de sócios, de amigos, de família. Quer ver? Confira aí, vamos lá. É dia 9 de agosto, sexta-feira, a mais esperada festa dos pais no IAT Clube de São Luís. Diogo Rezende, o rei da sofrência. Macarrão e banda Tagarela. E o swing de Erickson Andrade.
É sexta, dia 9 de agosto, no Yacht Club. A mais esperada festa do papai. Ingressos no Yacht Club e nas óticas Diniz. Informações 3199-5282 e 999-71-1249. É, encontro do papai, né? E eu quero mandar um abraço aí pro povo de Presidente Dutra, que a Hebes Pneus está chegando em Presidente Dutra, sabia? O meu amigo Neto, o doutor Marcos, né? Avisam. A Hebes Pneus está chegando aí. Os pneus Sailum, esses que eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó. Os melhores pneus do mundo, que a Sailum para torcida até times europeus, principalmente o Valencia da Espanha, né não? O Valencia é apoiado pelos pneus Sailum, que é nosso patrocinador aqui do programa. Queria conferir aí, vamos lá. Hebes Pneus, mais qualidade, confiabilidade com certificado internacional. Na Hebes Pneus você encontra pneus para caminhões, caminhonetes, carros, tratores, máquinas agrícolas e muito mais. Pneus para carretas com composto interno de borracha de alta tecnologia aplicada. 5 tramas de aço, 240 milímetros de largura, mais profundidade dos sulcos, mais recapagens e mais quilômetros rodados. Preços imperdíveis e ótimas condições de pagamentos. Hebes Pneus, Avenida Castelo Branco, Santa Inês. Legal, ó. Agora como é que tô, né? Agora como é que tô? Oliveira e Severa, no Centro Histórico, nossa Atenas Brasileira, tipo brinco. Ah, eu gosto de falar, tipo brinco, ó. Tá tudo tipo brinco, ó, acima do arriba, ó. Aí essa foto colhida lá na fonte da Mãe d'Água, né? Não, olha a Paulinha aí, rapaz. Um abraço pra toda a equipe da TV Difusora e pro nosso papai João Ligeiro. Ah, bateram a foto com a Paulinha aqui nos 19 anos, né? Essa criançada adora a Paulinha, né? Não? Amante! Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Ei, sou eu, a Graciete de Belém. Mando um alô pra minha mamãe Maria em Santa Rita do Maranhão. Olha aí, ó. Rapaz, ela é de Belém, mas tá assistindo... Ah, é 91, ó. Tá nos assistindo online lá em Belém, ó. 91 lá, 91, ó. 91, ó. Tá nos assistindo e mandando um abraço pra Santa Rita, pra Difusora. Online, online. O MA10 tá aí pro mundo inteiro, não tem problema. Eu e minha filha Victoria somos aqui de Viana. Um abraço, Zé, assim, sou o Ney Silva. Viana, rapaz, a terra dos lagos, é não? Daquele peixe serra fritinho à beira do lago. Ô, que coisa boa. Cadê a nossa espuma Flex? Manda um oi pra quem? Pra Nestor, no Turu. Ah, Nestor deve estar consertando algum aparelho de ar-condicionado, né, Nestor? Valeu, Nestor. Cuidado pra tu não entrar em choque aí. Vamos lá. Cadê a nossa... Olha, a nossa Espuma Flex e as nossas casas de Down, elas são parceiras do nosso programa. E no domingo vai ter o almoço lá pros pais no iate. É no domingo, é almoço, não é festa. Festa é amanhã, tá? No domingo o iate tá aberto, quem quiser almoçar lá com seu papai. E quem for lá, os homens vão participar de sorteios, né? Tem aí uma cama... para ser sorteada da Espuma Flex e brindes também, o rádio Motorola de 11 faixas das nossas casas Vidal. São brindes maravilhosos, né? Que a verdade a gente mostra para você aí, porque quando se trata de pai, não é só o cartão de crédito, não. O pai tem que ser beijado, abraçado, sentar no colo do papai, né não? Né não? Isso é que é importante. O papai ainda tem colo, viu? Não esqueça, os filhos crescem. Mas tem que voltar pro colo do papai, tá bom? Não é só mamãe que tem colo, não. Papai também tem, viu? Vamos lá, deixa eu ver aqui.